Um dia é da caça, outro dia é do caçador. É um dia atrás do outro, uma noite de dor. A esperança não acabou. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. Quando o dia amanhece, caçador pega a bisaca, vai com destino pra mata. Seu amigo é o cachorro. Sabia casaca de couro, ele veio e não atira. De longe perdeu a mira, ficou com a cara de choro. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. É um dia atrás do outro, uma noite no meio. A esperança não acabou. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. A vida é uma aventura, quem batalha sempre alcança. Olho grande e ganância não leva ninguém a nada. Mãe natureza, sois sagrada, eu respeito e quero bem. Quem trabalha, Deus ajuda, quem faz pela vida tem. Essa caminhada que nós éramos acampado em várias cidades, principalmente mais da região de Campina, né? Mais da região. Campina, Rio Cravo, Oliveira, tal, a cidade de Santa Gertrude, Nova Bessa, toda aquela da cidade lá no tempo. Toda cidade. E aí nós tivemos que tomar essa atitude de fazer uma caminhada, uma marcha para poder lançar um movimento pela reforma agrária. Aí começamos aqui em São José do Rio Preto, pegamos trem. Ali do trem descemos em Limeira. E de Limeira para frente que nós fomos a pé até São Paulo. Ah, tem uma outra coisa interessante, que caminhou com a gente sempre também uma cruz. Toda caminhada que a gente fazia, sempre tinha uma cruz na frente, né? Conduzindo junto com a faixa que a gente abria, sempre a cruz estava com a gente. E essa caminhada foi uma caminhada bonita, foi. Fomos bem recebidos nas paróquias, nas igrejas, por onde passamos toda a cidade. E foi eu acho que foi a primeira luta nossa mais centrada na questão da reforma agrária e mostrar para o governo que nós estávamos querendo ter. E a outra coisa foi a presença, né, do Padre Jansen, que é da Pastoral Rural de Campinas, que caminhou conosco. Chegando em São Paulo, ele estava com as pernas todas inchadas, os pés tudo inchados, que não aguentava mais, né, de tanta dor. Quando onde a gente negociou, a gente fez uma caminhada de 200 quilômetros, de Limeira a São Paulo. É, de Limeira a São Paulo, uma caminhada de 200 quilômetros a pé, no qual lá a gente conseguiu, na época com o Orestes Cuesta, um documento que ele nos garantia que até o final de 88 ele nos assentava. E a gente não conseguiu, aí nós conseguimos uma reunião com ele, ele disse assim, que não tinha terra para nós, nem aqui e nem no estado de São Paulo, em lugar nenhum, que nós tínhamos mais do que voltar de onde nós tínhamos saído. O Orestes Cuesta falou isso para nós. Mas tivemos uma luta bastante, bastante intensa, e aqui, eu acho que os companheiros que estão aqui, esse de Agrovira de Penápolis, que vieram da cidade de Penápolis, sabe, na história, que a gente ajudou a arrebentar as porteiras.
Mas Maia foi o mesmo peso que saiu de Campinas, na época que quebrar as porteiras, né? Com o jabosso do Ribas, que estava em cima da porteira armado, mas chegava, metia uma marreta e arrebentava a porteira e derrubava o pé de cima e foi feito esse trabalho, né? Para agora conseguir. Foi muito difícil. Eu ainda lembro ali no lado da prainha ali, nós chegamos lá para arrancar umas porteiras, né? Para arrancar umas porteiras. E tava uma F4000 do lado de lá, embaixo de uma figueira. Tinha mais ou menos uns 10, 12 capangas do João Riba, em cima, sabe? E não era pra nós abrir a cerca, arrancar a porteira e cortar os arames. Que era pra arrancar a porteira e cortar os arames mesmo, e nem cortava mesmo. Esse facãozinho que eu tenho, eu vou te falar, o bicho descia de cima embaixo assim, ó, só via arame cantar. E nós foi de encontro com ele, sabe? Esses caras montou nesse caminhãozinho, nessa F4000, e aqui, ó, vazou. Eu não esqueço de quando nós morávamos lá na beira da da estrada lá, falando, passava caminhão noite e dia toda hora, e nós resistiu ali. Quando foi para nós vir para aqui, onde nós está hoje, o Frei Pedro falou, ó, foi de sábado para amanhecer domingo. Amanhã nós vamos ter uma ocupação aí, um casamento que vai ter. Uai, mas casamento, ocupação, não perguntava mais. Frei Pedro, que não se incomoda. Olha, 5 horas da manhã para nós estar lá no local. Quando foi 5 horas da manhã, nós estávamos indo na frente do grupo e nós estávamos na beira do córrego. Falou, olha meus filhos, hoje eu estou fazendo o casamento de vocês aqui, o casamento de vocês com a terra. Desta terra vocês não vão mais sair com fé em Deus. Vocês têm que ser plantados na terra, pois essa terra é de vocês. E graças a Deus, ele já morreu, mas Deus tem ele em bom lugar. Frei Pedro, porque eu assinei isso com a pessoa. Era da CPT, Comissão Pastoral da Terra. Era isso. Faz 22 anos, nós tomamos a decisão, na Fazenda Reunida, nós fizemos a ocupação. Nós fizemos a ocupação, isso foi nosso dever. Nós fizemos a nossa terra e esperamos chover. Nós fizemos a plantação e já começamos a colher. Como se fosse agora, o primeiro dia que nós foi conhecer Promissão, a caravana de ônibus foi desfilar dentro de Promissão lá para conhecer Promissão, mercado baixou a porta, que às vezes muita gente às vezes não falou isso, entendeu? O apelido nosso aqui era Pé Vermelho, entendeu? Que nós que... É acampada, pé vermelho. Chegar na cidade, é bem a turma dos pés vermelhos, né? Que anda... Mas era excluído de toda maneira, nós levávamos o nome de vagabundo, quando estava fazendo um movimento, uma reunião, um manifesto qualquer, era nome de vagabundo, vai trabalhar sem vergonha, trabalhar com vagabundo, né? Era esse apoio que nós tínhamos. A resistência da cidade. Eu acho que a cidade foi muito mais difícil para nós. Lembra que quantas vezes nós íamos ocupar banco, a cidade fechou as portas. Primeiramente a pressão das crianças. Essa era uma coisa dura para nós.
era loja, armazém, farmácia, chegou a baixar as portas para nós. Que falaram e que nós ia saquear a cidade. Por um acaso, discutindo em promissão com um comerciante, ele... Nós tínhamos feito uma ocupação no banco para pegar crédito. E aí eu parei lá até para comprar uma semente de alface. Aí ele virou para mim e falou assim, você viu que baderna está ali na frente do Banco do Brasil? Eu falei, baderna? Falei, é. Sem terra está tudo lá. Eu falei, bom, para começar não é baderna, para começar não é sem terra. Nós somos assentados no projeto de reforma agrária na reunida. E não estamos fazendo baderna. O que nós estamos fazendo lá é garantir o seu sustento. Ele ficou meio chateado, né? Eu falei, mas do que você está falando? Falei, porque eu sou um daqueles que você está chamando de baderneiro. E comprando a tua loja. E estou comprando a tua loja e o dinheiro que vier de crédito para nós vai ser consumido aqui em promissão. Você deveria era apoiar nós e nós, ao invés de você chamar nós de baderneiro, você deveria chegar lá com uma cesta de lanche para ajudar aquele pessoal lá então. Ao invés de chamar de baderneiro. E hoje, que eu conheci Promissão, antes de quando início que nós veio pra cá, Promissão, eu vou te falar a verdade pra você, rapaz. Não tinha uma loja veterinária, a única loja veterinária que tinha lá era desse tamanhozinho assim, era um quadradinho assim, ó. Agora você imagina só, não precisa nem ir longe. Em 5 mil pessoas, cada pessoa dessa gasta um par de sapato por ano, não tô colocando mais, um par de sapato por ano. Quantos pares de sapato é vendido no município? Só para o assentamento. Você tira, por exemplo, Promissão. Promissão, antes da reforma agrária, era uma Promissão. Hoje ela é outra Promissão por causa da reforma agrária. É, a Promissão cresceu por esse assentamento, essa reforma agrária que está aí dando certo. Daquele tempo nós sofremos tanto, né, para recolher alimento. Hoje, ó, mesa farta, né? Hoje todo mundo procura um assentado para comprar nosso abobrinho, nosso milho, nosso pão, né? Sem contar que naquele tempo nós pedia. Hoje a nossa árvore produz o nosso bolo, nem tá lá o bolo de laranja que veio lá da nossa comunidade, né? Produzido na nossa laranjeira. O pãozinho aqui, ó, com o leite da vaquinha maiada. É bom nós registrar também as nossas vitórias, os nossos trabalhos, né? A produção de leite do assentamento, você fica bom de ver, tá jorrando leite, né? Das mulheres nesse nosso acampamento e assentamento foi muito importante. Se a mulher não viesse para o assentamento, como que o homem ia vir sozinho? O que é que o homem vai fazer aqui sozinho no assentamento, sem a esposa dele?
A gente trabalha junto, mas a mulher acaba trabalhando mais, né? Também, né? Cuida da casa, tá lá fora, tira leite. Tanto para a educação, né? Para a gente ir atrás da escola com as crianças, e a saúde, né? Todo esse trabalho que as mulheres puxavam muito. A mulher é enfrentante da luta e da briga. E ela não tem desligada, não, hein? Eu creio das mulheres, porque as mulheres têm mais coragem que eu. A dona Ana, que gostava muito dos bailes, então animava muito o baile. Podia chegar, já estava ela lá, mas o marido, né, seu João Pereirinha, para animar o baile. E a Argentina, que é a minha mãe, né, que também puxava muito as caminhadas. Pra mudar a sociedade do jeito que a gente quer, participando sempre de ser mulher. Pra mudar a sociedade do jeito que a gente quer, participando sempre de ser mulher. Desafio muito grande fazer as nossas crianças estudar. Hoje tudo que eles estudam é da reforma agrária, né? Meu irmão mesmo estudou, fez a iniciação dele assim de estudo, foi feita aqui, lá na Agrovila de Penápolis, na escolinha de lá. Agora tem um menininho, meu priminho ali, daqui a pouco ele já vai para a escola, que estuda lá também. Os meus primos que moram ali no fundo também, no outro lote vizinho do nosso aqui também, e eles também estudaram ali. Minha prima estudou, acho que até a quarta série já estudou ali, né? Sim. Então estudou ali. O ensino dali também é bom. Nasceu, cresceu, tá estudando junto com a avó. Nós queríamos, dentro do projeto de assentamento, nós queríamos formar a família e estruturar essa família. Com isso, graças ao trabalho nosso, reconhecido por outras entidades, nós conseguimos formar, dentro desse grupo, pessoas de faculdade. Porque a gente dizia assim, não é porque vivemos na roça, não é porque somos assentados, que os nossos filhos não podem fazer uma faculdade. Então, eu, para mim, isso é uma vitória muito grande. Eles estão me levando. Não é? Eles estão me levando. Essa cooperativa a gente montou em 93. Essa cooperativa a gente montou porque na época, quando a gente chegou aqui, você não achava um trator, você não achava uma máquina. Hoje sim, a cooperativa ela vem dando um resultado muito bom pra gente. E comprou uma coisa dele, dali pra cá, tanto melhorou na preparação do solo, a colheita, a gente fazendo a hora que a gente quer, a gente conseguiu até. Hoje a gente consegue fazer duas plantas, né? A gente planta da seca e das águas, porque a gente escolhe a hora que a gente quer, prepara a terra a hora que a gente quer, e sem contar a venda, né? Hoje você vê o milho hoje aqui na região, nem que fale em R$17. A gente conseguiu vender um pouco, na grande é R$19, porque a gente vendeu um montante maior. Então há uma diferença praticamente de R$2 por saco, por a gente vender em montante. A cooperativa foi a solução e a salvação da lavoura.
momento. Hoje, a referência da fábrica de doce é uma coisa muito grande. Hoje nós estamos... 2008, estamos ainda? 2009, né? É, por aí, 9 anos que nós estamos aqui, já com essa fábrica, mas não tivemos mais tempo atrás, né? É abóbora, é banana, é goiaba. Porque a gente construiu um sonho nosso, né, Doutora? É um sonho nosso. De dar certo. Você acha? A gente sonhava assim de estar entregando 1.000, 2.000 potinhos de doce por mês. Hoje nós fazemos 1.000 quilos por semana. Quilo, né? Temos lote e temos também fábrica. É, para você ver, o Pronaf Agroindústria, que foi o único Pronaf Agroindústria que saiu no estado do São Paulo, em todos os assentamentos, foi aqui. É Vitória mesmo. Vitória porque três mulheres chegar lá e pegar quase 30 mil é difícil. Yeah. E amanhã a gente pagou a primeira parcela, 5 mil. E o dinheiro tá no banco. Né? Amanhã a gente vai pagar a primeira parcela. Certo. Isso é uma vida gostosa. Esse é o projeto Reunida que realmente satisfaz a gente, né? E dando certo a reforma agrária, hein? Achei descanso na minha vida, achei um sossego, e achei paz, e achei barriga cheia. Mas é uma coisa interessante de falar, que eu há 5 anos atrás eu não tinha essa barriguinha aqui, ó. Ele vai filmar. Mas pensa na pessoa que acontece na reforma agrária. Se tiver um, pode ter um igual eu, mas melhor que eu.
dia da caça, outro dia é do caçador. É um dia atrás do outro e uma noite no meio, a esperança não acabou. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. A vida é uma aventura, quem batalha sempre alcança. Olho grande e ganância, não leva ninguém a nada. Mãe natureza, sois sagrada, eu respeito e quero o bem. Quem trabalha, Deus ajuda, quem faz pela vida tem. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. Da caça, outro dia do 20 anos faz tempo? Eu acho que não, porque, né? Se eu for embora daqui hoje, eu vou embora com a missão de um dever cumprido, cara. Deixo minha família aí tranquilamente, numa boa. Eu graças a Deus por tudo que tenho conquistado na minha vida. Aí, eu fiquei nessa casinha até aí. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. É um dia atrás do outro e uma noite no meio, a esperança não acabou. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. Quando o dia amanhece, caçador pega a bisaca, vai com destino pra mata, seu amigo é o cachorro. Sabia casaca de couro, ele veio e não atira. De longe perdeu a mira, ficou com a cara de choro. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. É um dia atrás do outro e uma noite no meio, a esperança não acabou. Um dia é da caça, outro dia é do caçador. A vida é uma aventura, quem batalha sempre alcança. Olho grande e ganância, não leva ninguém a nada. Mãe natureza, sois sagrada, eu respeito e quero bem. Quem trabalha, Deus ajuda, quem faz pela vida tem.